Jovem TV, feita para você. Carioca e contemporânea, a AD Lifestyle está presente nos principais shoppings e praças do país. Há 35 anos no mercado de moda e mais de 70 lojas distribuídas por todo o território nacional. Considerando o ato de vestir como um estado de espírito, priorizamos a utilização de tecidos naturais que permitem liberdade aos movimentos e praticidade. AD Lifestyle, Rua Major Belegar, número 30, lojas 10 e 12, Centro, no Boulevard Canal. Telefone 22-2647-1757 e 99221-1337. E também no Shopping Parque Lagos, Rua Henrique Terra, número 1700, loja 22, Portinho. Telefones 22-2647-7450 e 99259-7407. Está no ar o programa mais esperado das manhãs da região dos Lagos. Escuta essa, dona Alda Lebre. Escuta essa, dona Juliara. E escuta essa, dona Ari Viana. Tem três coisas que você tem que fazer de manhã quando você acorda. A primeira coisa, levanta sua cabeça para o alto e agradeça a Deus por ter acordado, por estar de pé e com saúde. A segunda coisa que você faz, você vai procurar fazer um cafezinho. E a terceira coisa, você vai pro Talk Show dos Lagos. É ritual. Todo dia de manhã você vai fazer isso. Não precisa pegar o teu controle, vamos ver o que tem de bom. O Talk Show dos Lagos garante para você na Jovem TV, garantia, a melhor programação das manhãs da região dos Lagos. Programas de conteúdo, programas divertidos, programa com gente boa, gente bonita, gente feliz, gente relevante, gente que tem história para contar. E aqui a gente não fica preso a uma cidade. Toda a região dos Lagos passa por aqui. Passa desde o mais rico ao mais pobre. Desde o mais bonito ao mais... Não vou falar isso na televisão, que dá processo. Passa do mais gordinho ao mais magrinho. Passa do importante ao mais importante, porque todo mundo aqui é importante. Aqui no Talk Show dos Lagos, nós garantimos para vocês a relevância, conteúdo de relevância. Ontem nós tivemos um debate extraordinário. Hoje estaria conosco o doutor Adriano. O doutor Adriano nunca deu entrevista para ninguém depois que ele saiu da prefeitura. Ele estaria conosco hoje, mas ele me ligou e ele pediu para adiar para quarta-feira que vem, porque ele teve que fazer hoje uma cirurgia de um acidente. Ele é um dos poucos ortopedistas da região, e ele teve que fazer uma cirurgia de urgência. Ele está marcado quarta-feira que vem, ele está conosco aqui, a cidade vai parar. E hoje nós estamos aqui com dois vascaínos e dois flamenguistas. Eu acho que eu acertei. Está conosco hoje a... Três vascaínos, nós sempre... Pô, até você já viu essa cara de comunidade, cara de Mengão, rapaz. Brincadeira, hein? Três vascaínos e um flamenguista aqui no Talk Show dos Lagos. Hoje o Talk Show dos Lagos é especial sobre a cidade de São Pedro da Aldeia. Eu vou falar já o nome das feras. Brincadeira, bicho, só tem fera hoje. E hoje, a notícia relevante de hoje é a mesma de ontem, acrescentada, né, de algumas informações. A visita de Nicolás Maduro ao Brasil está trazendo uma série de desdobramentos. Primeiro, porque Nicolás Maduro... Ele viola muitos direitos humanos. E o Lula fez a sua campanha baseada em respeito e diálogo sobre direitos humanos. Já chegou mais ou menos aproximadamente a dívida da Venezuela com o Brasil a casa dos 6 bilhões. Né? E é necessário conversar e renegociar essa dívida. Não tem que aliviar. A dívida não é do presidente, não é da pessoa física, a dívida é da nação.
E parece que o Nicolás Maduro já se comprometeu em começar a pagar, porque já está atrasado esse pagamento da dívida da Venezuela com o Brasil. Tudo bem que o petróleo da Venezuela é o melhor petróleo da América aqui, o melhor petróleo é o da Venezuela. E lá cresceu 80% a produção, a produtividade. Tudo bem que a gente faz negócio com a Venezuela, mas eu estou falando de políticas públicas, estou falando de direitos humanos que são violados. Não tivemos uma eleição justa na Venezuela. E eu vou falar uma coisa aqui que muita gente vai se surpreender. O discurso de Lula, ele foi contra tudo e contra todos e continuou a defender o Nicolás Maduro. Ele disse que Nicolás Maduro ele sofre também de fake news, assim como o próprio Lula sofreu durante muitos anos. Ele diz que toda a mídia tenta destruir a imagem do Nicolás Maduro. Ele foi firme na fala dele. Lógico que eu não concordei, mas eu admirei a postura dele de defender aquilo que ele acredita. O Lula é um candidato, não é à toa que é presidente. Então, uma outra coisa, um dos seguranças do Nicolás Maduro agrediu uma repórter da Globo. Já é de costume, né, gente? Isso aí já lá na Venezuela, polícia bater em cidadão à vontade. Segurança dá pancada no povo, em repórter, prender repórter, matar repórter, isso é fácil. Isso acontece de praxe na Venezuela. Só que aqui no Brasil não é assim, não. Já identificaram o segurança e, pasme-se, o Brasil quer a cabeça dele, quer ele preso. Ele vai ter que responder por ter agredido a repórter. Aqui não tem brincadeira, não, meu amigo. Que não é Venezuela. A gente tem os nossos problemas, os nossos. Agora, os problemas da Venezuela são delas. É dela, e a gente tem os nossos. Então não adianta vir para cá agredir repórter. Ele já vai ser pego. Uma outra coisa que eu gostaria de falar é sobre a imigração. Já deve existir no Brasil mais de 1 milhão de venezuelanos. Porque o Brasil é o segundo destino da Venezuela. Ele só perde para os Estados Unidos. Aqui o dólar é muito forte, o real é muito forte. E eles querem viver para comer, eles querem comer. Por exemplo, eu vi uma reportagem na Record de uma senhora que não cortava o cabelo, que não fazia o cabelo há mais de 4 anos, porque ela não tinha dinheiro para fazer o cabelo. E aqui aqui o povo da Jovem TV, por exemplo, a Ari, Juliara, Luara, Alda Lebre, vai ao salão toda semana. Então, assim, uma advogada na Venezuela não tinha dinheiro para ir no cabelo. A Venezuela é um país falido, gente. É falido. Só quem consegue sobreviver na Venezuela é quem vive do governo militar, quem tem salário, aqueles salários fixos, que quem sustenta a Venezuela é o petróleo. Então essa visita está cheia de desdobramentos. O presidente do Uruguai e o presidente do Chile, os dois se posicionaram dentro do solo brasileiro contra. O presidente do Uruguai disse o seguinte: por que antecipou a reunião? Era uma reunião paralela, não foi nada combinado. Por que o Nicolás Maduro chegou um dia antes e tinha uma reunião? Enfim, não gostaram do apoio de Lula à Venezuela. E Lula levantou a bandeira e disse assim: calma, gente, já que vocês estão dizendo que na Venezuela não tem democracia, então a Venezuela tem por obrigação de fazer uma eleição justa com observadores internacionais e mudar essa visão do mundo sobre a Venezuela. Fazendo, então, uma eleição democrática. Se Nicolás perder, sai. Se outro ganhar, entra. Então, Lula defendeu a democracia, peitou todo mundo e continuou defendendo que a gente tem que fazer parceria com a Venezuela. Vamos embora, vamos continuar observando. E a notícia da cidade, inclusive, foi traga com exclusividade pelo portal de notícias. É isso mesmo, gente. A gente também tem portal de notícias. A gente está avançando. Em breve, uma grande novidade. A gente tem um portal de notícia Talk Show dos Lagos. Trouxemos com exclusividade ontem uma denúncia aqui no condomínio no Jardim Flamboyant, pertinho onde é a nossa TV. Um vizinho, não satisfeito com o número de gatos dentro do condomínio, ele envenenou os gatos. Já são 5 gatos envenenados e mortos. A senhora que teve seus gatos envenenados tem vídeos de ameaça, já tem fotos e vídeos com a comida com veneno, com chumbinho. Já 5 gatos foram mortos. A casa caiu, tá? Parece que depois da nossa denúncia,
o gabinete da Carol Midori, que é ligado direto ao delegado, a um delegado que é de causas animais, entrou em cena, o cara vai dançar, tá? Você tá pensando que você vai matar os gatos e vai ficar impune? Você tá lascado, meu filho. Você tá lascado. A gente defende a vida humana. Se um cara hoje cortar uma árvore, ele não fica impune, vai matar 5 gatos, você acha que vai passar barato? A casa caiu para você. Então essa denúncia está no talkshowdoslagos.com.br. Eu vou pedir para a nossa querida Ari Viana abrir as câmeras e mostrar a beleza que está aqui comigo. Rafael Garrido, único flamenguista aqui. Felipe Oliveira, o Felipe é com I, né? Nunca vi tanto I no nome. Felipe. É o último tem I também, né? Felipe. Não, é no final. Ah, tá. Tinha que ser I também, Felipe, para ficar logo tudo I. Né? Felipe Oliveira, nosso. Felipe, eu tenho um carinho por ele. Porque Felipe foi o meu primeiro que acreditou em mim. Pedro também, logo no início, esteve comigo. E a gente agora, graças a Deus, conquistamos o nosso espaço. Mas esses caras acreditaram em mim logo no início. Felipe Oliveira, Rafael Garrido, flamenguista Rafael Garrido. Aqui do meu lado direito, Pedro Abreu, que está com a camisa bonita, azul. Pedro Abreu sempre com as camisas bonitas. Né? Lembra daquela eles não lembram porque eles são tudo garotões novos. Mas a bonita camisa, Fernandinho. Vocês vão lembrar. Quem está em casa vai lembrar. Esses garotos não vão lembrar, não. Lembra disso? Bonita camisa, Fernandinho. Pedro Abreu sempre com essas camisas bonitas. E hoje tem duas novidades hoje. E os dois já vieram para ficar. Fazer parte do Talk Show dos Lagos. Na ponta, Rafael Garrido. Há muito tempo eu deveria ter trazido. E na outra ponta, Jefinho da página São Pedro Online. Olha aí as quatro feras, meu, junto com a gente. Vamos fazer um programa especial. O microfone está aberto para os quatro e o bate-papo, o debate. A gente vai conversar fluentemente, naturalmente, todo mundo com o microfone aberto e vamos debater São Pedro da Aldeia hoje. Começando pelo Rafael Garrido, dando o seu bom dia e falando com a sua audiência hoje, Rafael. Bom dia a toda a equipe do Talking Show. Bom dia, Pedro, Jefinho, Felipe. Dá um bom dia especial a todos os ouvintes que estão nos assistindo. E é um grande prazer estar aqui hoje no programa que é mais falado e comentado da região dos Lagos. Obrigado, obrigado. A gente conquistou junto essa vitória e você faz parte hoje. Eu já estou te nomeando parte da nossa equipe. Está nomeado. Está nomeado. Você faz parte da nossa equipe. Felipe Oliveira, bom dia, meu irmão. Bom dia, meu querido amigo. Quase que você não veio hoje. Pastor Fabrício, rapaz. Quase que não deu. Bom dia aí. Primeiro falar que é uma satisfação muito grande, né, da gente retornar ao programa. Ficamos umas semanas fora aí. E dar as boas-vindas também para o Rafael, da galera que está chegando. Rafael aí. E Jefinho. Sim, Jefinho. E hoje nós estamos aqui em cinco vascaínos contra dois flamenguistas, né? Vamos ver como é que vai sair esse debate aí. Acho que pode botar até tirar três do outro time que o Vasco não ganha, não. Pode, tá, o negócio tá feio pra vocês. Nosso querido, o pessoal aqui, ó, Rodrigo Aragão, ele já tá aqui participando dizendo o seguinte: eu lembro da camisa do Fernandinho, que era uma propaganda que tinha na televisão antiga, década de 80. Bonita camisa, ele tá dizendo aqui um grande abraço a vocês e um grande abraço ao nosso amigo Rafael Garrido, o Rodrigo Aragão. André Tinoco, que André Tinoco foi uma das melhores secretárias de turismo de São Pedro da Aldeia, deixou um legado lá, tá? Deixou um legado. Bom dia, pastor. São Pedro da Aldeia merece estar sempre em destaque. Excelente programa a todos. Já vou te convocar para você voltar, tá, André? O Porfírio de Cabo Frio, saúde e paz, pastor. Confira o Alexandre, o Carlinhos, DJ Carlinhos. Obrigado a todos. Quem for por YouTube, eu consigo ler as mensagens de vocês. Pedro Abreu, nosso querido Pedro Abreu. Bom dia, irmão. Bom dia, meu amigo, pastor Fabrício. Bom dia, meu. Saudade do senhor. Você passou com esse joelhinho aí. Passou dobrado. Bom dia, meu amigo Rafael. Bom dia, Felipe. Bom dia, Rafinho. Bom dia a todos os telespectadores da Jovem TV. O programa Talk Show dos Lagos é sempre sucesso. Graças a Deus. Esses dias mandei uma mensagem para o Fabrício falando o quanto está sendo relevante o programa dele em São Pedro da Aldeia. Logo assim que iniciou, né, Felipe? A gente ouvia muita gente comentando: ah, um programa de Cabo Frio, que passa na TV local lá, não tem
relevância em São Pedro, as pessoas não acompanham. É, muita gente hoje desdenhou da gente vir aqui no começo. E hoje, né, com o trabalho profissional que o Fabrício tem, com a ajuda aqui da equipe fantástica da TV. Mas, na verdade, vocês dois, assim, com todo respeito, até te interrompendo, vocês dois me ajudaram, me ajudou a construir o sucesso. Vocês acreditaram lá no início. A gente fez só quase nada, né, Felipe? É só equipe, uma pequena, né, participação. Vocês acreditaram. E hoje está aí. O resultado é próprio, é seu, é fruto do seu trabalho, da sua dedicação, e parabéns por isso. A gente só fez uma participação. Mas eu não, nunca vou esquecer. Quando ninguém acreditava, vocês acreditaram. Eu quero registrar aqui a alegria que eu estou em participar hoje com três pessoas fantásticas da cidade e estar ao lado aqui do grande Jefinho. Jefinho, Fabrício, além de ser uma forte liderança política de São Pedro, um cara muito inteligente, que tem compromisso em realmente fazer a diferença pela cidade, ele é um dos três maiores cavaquinistas de São Pedro da Aldeia. Tinha que ter trago, cara. O primeiro é Carlindo, aí ele briga ali na segunda colocação. Jefinho e Dudu. Se eu falar que Jefinho tá na frente do Dudu, o Dudu fica triste. Eu tenho que deixar os dois ali brigando pelo segundo lugar, mas são os três referentes. A gente tinha que ter trago. Carlindo a gente não pode negar, né, cara? Carlinho tá acima de todos. Mas Jefinho é brabo. Pô, Jefinho, se eu soubesse dessa informação, eu ia pedir pra você trazer o cavaquinho. Não tá lá na moto, no carro, não? Se tiver, traz pra cá. A gente já tá com uma participação grande aqui, o programa só começou. Professor Marinho Beranger Viana. Bom dia a todos, grande abraço ao ex-aluno, abraço do professor Rodrigo. É, tudo ex-aluno dele aqui, né? O senhor é o mestre dessa turma toda aqui, professor. Janaína Sampaio, Fabrício. Janaína aqui, grande amiga Janaína, esteve com a gente ontem, está dizendo que ontem nós fomos vistos de Miami. Eu vou tentar colocar essa imagem aqui, lá em Miami, todos os carros têm internet, né, gente? Então a gente estava sendo visto lá em Miami. GG Moura, bom dia, vamos que vamos. GG, um abraço. Professor Lívio Campos, Deus abençoe a todos vocês, forte abraço. Bonita camisa, Fernandinho, a camisa do Vasco, é claro. Tá certo, Lívio, tem que puxar a sardinha pro seu lado. Bebeto Cardoso, grande abraço, seu amigo Rafael Garrido. Bebeto Cardoso é uma patrimônio de Cabo Frio, tá mandando um abraço para você aqui. Referência, Lívio. Referência. Patrimônio Bebeto da referência. Cidade, Bebeto. Janaína Sampaio, abraço aos participantes, tá mandando um abraço para vocês. É, GG Moura está dizendo aqui, Jefinho arrebentou aqui no Poço Fundo, bloco Boi Bandido. É, Jefinho tem história, já vi que Jefinho tem história. Primeiro tema. Pastor, faltou Jefinho. Oh, rapaz, olha que descuido. Jefinho, solta a voz aí, Jefinho. Se quiser, pode cantar, Jefinho. Bom dia a todos os ouvintes do Talk Show dos Lagos. Bom dia a toda a equipe que está aqui por trás fazendo a coisa acontecer. Agradecer a oportunidade de estar aqui pela primeira vez, tá, pastor? Dizer que, reforçar aqui as palavras de Pedro e de Felipe, que seu programa tem sido de grande relevância em São Pedro Aldeia. E ano que vem vai fazer grande diferença, e nossa página lá se espelha muito no seu programa, de dar igualdade. Sim, democracia na veia. Na política da cidade. Então, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui debatendo um pouquinho hoje. Eu atuo muito, como eu falei em off com o senhor, atuo muito por trás das câmeras e hoje vou poder falar um pouquinho na frente dela. Sim, sim. E um pouco do reconhecimento do seu trabalho, porque você veio aqui por causa do seu trabalho. Eu comecei a observar, algumas pessoas falaram, inclusive deles aqui. Então você está aqui por causa do bom trabalho que você faz. Você escreve bem, você é inteligente. Obrigado. E todo mundo que é relevante vai vir aqui, não tem jeito. Primeiro tema eu vou deixar aberto para vocês. Todo mundo pode comentar. Eu quero respeitar a democracia. A cosmovisão de Rafael, a cosmovisão de Jefinho, de Felipe e de Pedro. Cada um vai falar o que acredita e o que vê. Sem nenhum problema. Aqui é opinião vale ouro. Aqui a democracia é inegociável. Inegociável. Então todo mundo tem direito a falar com liberdade aquilo que ele acredita. Então, primeiro ponto, 2 anos e 5 meses da gestão Fábio do Pastel. A avaliação dos 4, o microfone está aberto para vocês falarem tranquilamente. Os 4 estão com microfones abertos. Então, a gente vai falar sobre a avaliação de 2 anos e 5 meses da gestão de Fábio do Pastel. Fiquem à vontade, meus amigos. Posso iniciar? Pode, à vontade. Só vou fazer um comentário rápido. Eu considero, Fabrício, e a gente tocou nesse ponto há um tempo atrás, que ainda tem muito a entregar e que esse ano
seria o ano da entrega, então a gente ainda tem que aguardar. E hoje você definir uma nota, você fazer uma avaliação concreta num governo que ainda não acabou, é difícil, né? O gestão termina em 2025, sim, né? 2024, final de 2024. Então, assim, acho que ao final do ano de 2024 a gente vai poder efetivamente analisar o que foi positivo, o que foi negativo, o que prometeu e não cumpriu, o que não prometeu e cumpriu. Então, assim, é cedo para fazer uma análise concreta. Profunda, né? Profunda sobre a gestão. É o que eu falo. Hoje a cidade, graças a Deus, tem uma arrecadação recorde. A cidade está com muito dinheiro em caixa. Então, deixa eu te fazer uma pergunta, atrapalhando e contribuindo. Às vezes, quando essas arrecadações aumentam muito, impede, por exemplo, comparações. Por exemplo, a Real do Cabo aumentou 300 milhões a arrecadação. Já não dá para fazer comparação. E aí, São Pedro já chegou nesse ponto? Eu acho que não atrapalha a comparação. Acho que atrapalha as realizações. Sim. Hoje tem condições suficientes de realizar e de entregar à população. Entendeu? Então, assim, ainda é cedo para definir se está sendo positivo ou está sendo negativo ou avaliar com uma nota. Entendeu? Eu hoje considero dessa forma. A gente espera, a gente torce, é o que a gente quer, que faça muito pela cidade, que entregue muito para a população, que tenha efetivo resultado na gestão pública. Então, assim, eu considero isso hoje. Agora, a parte política é outra. Eu estou falando da questão gestão hoje. Essa é a minha análise. Show. Está aberto o microfone para vocês. Quero ouvir vocês. Abre o coração. Então, pastor, pegando aí a carona no que o Pedro disse, né? Não é segredo para ninguém que nas eleições passadas eu apoiei o atual governo, trabalhamos muito, né? Porque eu acreditava no projeto, acreditei no projeto naquele momento. O que está acontecendo, o que Pedro falou é verdade. Tem muita coisa, é difícil avaliar um governo que ainda não acabou. Porém, eu queria chamar a atenção para algumas coisas. Algumas partes poderiam estar melhor do que estão hoje. O exemplo disso é a educação. Né? Eu vou muito na área da educação porque a minha esposa ela é professora, ela é formada e ela atua no município, né? Desde que se formou. E assim, a educação tem deixado muito a desejar desde o início do governo. Não tenho visto prioridade. Então, né? Você acha que a pasta da educação não está legal? Não está legal. Então, assim, eu acredito que está se deixando a desejar muito na educação, o que poderia estar sendo feito desde lá de trás. E vem uma sequência de erros na educação que a gente não entende, né? Que poderia ter sido evitado. Você pode enumerar pelo menos uns três aí? A própria situação do uniforme, que foi entregue aí, alguns uniformes aí agora, para o desfile. Uma coisa que já deveria ter sido feita lá atrás. No começo do governo teve a situação que o pessoal até apontou como se fosse kit lavagem, que é a situação da merenda, que foi uma situação totalmente desagradável. Né, que é claro que levaram para um lado totalmente pessoal e ofenderam a mãe do prefeito, não deveriam ter feito isso, não concordo com isso. E assim, tende os grupos da cidade, vou até pontuar isso saindo um pouquinho, sim, tende os grupos da cidade ir para um lado que eu discordo totalmente, que é atacar o lado pessoal. Isso eu discordo totalmente. Totalmente contra também. Já está acontecendo isso, só que o maior culpado da pessoa que ataca é o líder político que permite a pessoa estar nesse grupo fazendo isso. Então, assim, eu discordo totalmente. Já está indo nesse caminho. Ontem mesmo teve uma situação dessa. Eu não lembro porque eu participo de vários grupos, mas eu vejo, eu nem entro nesse debate porque eu não gosto. Então, assim, atacar a vida pessoal, né, do que o prefeito é ou não é, tem que falar da política, da sim, política dele. E saindo um pouquinho da educação, uma outra pasta que eu não vejo atuando, parece que está jogando contra, fazendo gol contra, é a Secretaria de Obras. Eu não entendo essas obras que entregam, que depois de 3 meses o asfalto está se deteriorando, que fazem calçada em cima de esgoto a céu aberto, e o secretário ele não vem a público dar resposta nenhuma. Parece que não é com ele, finge que não é com ele, e ninguém responde nada para a população. Então, assim, tem horas que eu acho que tem gente ali no governo que está fazendo gol contra. E o prefeito precisa mexer. Eu ainda acredito, assim como eu acreditei lá no passado quando a gente apoiou, eu acredito que o prefeito queira fazer um bom governo. Mas essas peças que estão ali no meio estão atrapalhando ele de realizar um serviço melhor que está hoje.
Então você dá uma nota baixa para a parte da educação, né? Parte da educação e a obra. Show. Vamos lá, vamos continuar ouvindo os feras. É, bom, é, assim como os demais colegas já disseram aí, né? Eu acho que a questão de avaliar o governo, a gente realmente tem que aguardar, dar mais um tempo aí, e de preferência esperar o término do governo. Agora, eu tenho observado alguns avanços, né? Alguns avanços. Eu acho que a questão da pavimentação, algumas obras têm acontecido. Isso aí são fruto de uma parceria do município com o governo estadual, também algumas verbas federais aí que a gente tem visto, é, obras em várias praças, né? Isso aí são recursos advindos do governo federal. Mas agora, hoje nós vemos a prefeitura com muitos recursos disponíveis. E o que tem causado um pouco de espanto na população, não sei se os colegas vão concordar comigo, é que a população não consegue enxergar para onde estão indo esses recursos. Entende? Então começa um debate ali, é tanto de licitação, é tanto para não sei o quê, aluguel de impressora para uma secretaria de tantos milhões, para outra secretaria de tantos milhões, e um contrato de carona aqui, outro ali, e a população começa a se questionar se esses recursos, que hoje estão em abundância no nosso município, se eles estão sendo bem empregados. Correto? A gente sabe que os recursos dos royalties, eles não são recursos escassos, né? Que eles não são permanentes, e a gente nem sabe em quanto tempo que isso vai continuar, porque se mudar aí a questão da cotação do petróleo, muda tudo, tem essas questões aí. Então a gente fica preocupado com isso. Eu acho que tem tido alguns avanços, né? Com relação às obras, vou até pegar uma carona aqui no que o nosso amigo falou. É, eu acho que algumas obras que foram executadas realmente não foram bem executadas. Não sei se foi falta de planejamento na questão de engenharia, o que que foi, porque elas se propunham a resolver alguns problemas daquela localidade e não estão resolvendo. É, exemplo disso aí é que eu acho que no início do governo, se eu não me engano, foi feita uma obra lá no Poço Fundo, naquela área que sempre alagou, e até hoje continua alagando. Né? Se você pegar ali naquela região do Bela Vista, para aqueles lados ali, fizeram uma obra de não sei quantos milhões ali, colocaram um novo manilhamento e tal, para solucionar um problema antigo de alagamento também, de uma água que ela escoa ali do condomínio Cisne Branco, e tem inundado casas ali com 1,5 metros, né? que é uma situação gravíssima. As pessoas não podem comprar um móvel para casa, porque na próxima chuva vai estar tudo alagado. E foi feita uma obra, se eu não me engano, de 4 milhões, alguma coisa nesse sentido, e não resolveu problema nenhum. Pelo contrário, os moradores estão alegando que está alagando até mais. Né? Que está alagando até mais. Então, eu acho que são algumas coisas que precisam ser revistas. Né? Tem acontecido obras? Tem. Mas será que essas obras estão, de fato, solucionando os problemas a que elas se propunham? E o que eu acho que hoje é grave no governo é a questão de relacionamento com a população. É a questão mesmo de saber lidar com a democracia, de saber lidar com as críticas, né? Porque as críticas, às vezes, elas vêm para que o governo possa tá melhorando ali a forma de executar as suas políticas públicas. E hoje, o que a gente vê, que o Jeffinho estava falando, por exemplo, nos grupos de WhatsApp, é que se você faz uma crítica construtiva, tem um grupo aí que começa a te atacar, inventar coisas a seu respeito, começa a te atacar em questões até pessoais. Entendeu? Então a gente começa a perceber que isso aí parte de dentro do governo. Porque a gente vê uma certa proximidade, a gente não pode falar que as pessoas estão recebendo, porque a gente não tem provas concretas disso. Mas agora existe uma certa proximidade e são pessoas que estão ali para poder fazer ataques a qualquer um que queira a melhoria de São Pedro da Aldeia e que queira propor novas soluções. Então eu acho que isso é algo muito grave e o governo tem que aprender a lidar com o contraditório, tá? Porque somente dessa maneira que a gente pode evoluir e construir um futuro melhor para a nossa cidade. Sim. Eu queria agregar um pouco, claro, o que o Felipe falou. O microfone é de vocês. E já que ele tocou nessa parte, tanto o Jefinho quanto o Felipe tocaram nessa questão de obra, eu vejo que o governo ainda não entregou uma grande feito, né, nesse sentido. Você vê, por exemplo, lá no passado, logo, salvo engano, logo no primeiro ano de gestão, foi divulgado que seria reaberto, né, o prédio seria reformado, seria reaberta a policlínica ali no, ao lado do Feliciano, no prédio do IPAC, né? E até agora nada, entendeu? Então, assim, você vê que a gente que está no dia a dia, acompanha, está na rua, vê o pessoal comentando, um a necessidade do dia a dia, perdeu prazo. Por exemplo, de creche no município, você não vê uma construção, um projeto inicial de construção de uma creche, por exemplo, central, que você consiga fazer um prédio realmente para abrigar ali, para trazer um grande volume de crianças. Então, assim, falta um pouco do que eu posso dizer,
de uma grande realização, de uma obra realmente que faça a diferença na vida das pessoas. Agora, o que o Felipe falou, muito das obras que estão acontecendo no município, pavimentação, as obras, por exemplo, da retomada da creche lá na Rua do Fogo, são todas através de convênio do governo federal e do governo estadual. Eu acho que o município tem dinheiro em caixa suficiente para ter uma obra própria, com recurso próprio e de grande relevância para a sociedade. Entendeu? Rafael, querido. Pastor, como que eu faço a análise hoje da gestão do prefeito Fábio? Eu quero já, antemão, dizer aqui que eu estou falando do gestor Fábio, não da pessoa, do irmão, claro. Né, do filho. A gente compara muito o atual governo com uma gestão anterior. Isso é normal. Na época de Chumbinho, ele comparava muito também com a gestão anterior, que foi a gestão do Carlinho. Eu, como cidadão, eu vejo um avanço, como o Pedro falou, comparado à gestão anterior. São Pedro, falando de território, é um município muito grande. Tem locais, bairros, localidades, que o saneamento não chegou, a água não chegou, a iluminação não chegou. Os bairros ainda estão muito atrasados. Atrasados. Isso não é da gestão do Fábio, não. Se cada um tivesse feito um pouquinho, o próprio prefeito fala dessa forma, né? Se cada um tivesse feito um pouquinho, hoje São Pedro estaria de uma outra forma. Mas eu gosto muito de comparações. São Pedro e Guaba, que eram as cidades mais, até hoje ainda são, mais pobres da região dos lagos, elas estão avançando muito. Se você for analisar Cabo Frio, que era o centro, o município centro da região dos lagos, temos de economia, referência. Hoje você saía de São Pedro para vir para Cabo Frio para comprar roupa. Você saía de São Pedro para Cabo Frio para pagar conta. Hoje já está sendo o contrário. As pessoas do bairro São João, dos bairros mais afastados, elas estão procurando o centro de São Pedro da Aldeia para fazer suas coisas no dia a dia. Se você for analisar o centro de Cabo Frio, ontem mesmo eu estava passando e estava comentando com uma pessoa, vazio. Vazio. Então, eu vou falar da saúde aqui. Eu tive um problema na mão semana passada, sexta-feira. Eu estive no pronto-socorro duas vezes. Eu nunca fui tão bem atendido da forma de rapidez, de ter médico atendendo. Eu tive um problema com meu avô, que meu avô chegou a falecer na gestão passada. A gente usa o SUS, a gente usa o pronto-socorro. Há uma mudança muito grande. Problemas, lógico, vão ter, não tem jeito. Mas assim, eu acho que São Pedro está evoluindo, tem que evoluir mais, e eu acho que a arrecadação aumentando é bom. Chiquinho, prefeito, marido da prefeita de Araruama, ele gosta sempre de pegar a arrecadação e dividir, né? Ele sempre coloca isso por habitante. São Pedro, acho que só perde para Iguaba, se eu não me engano. E depois, logo em seguida, Araruama. Só que Araruama tem a questão... Não, Iguaba é uma das melhores. É uma das melhores? É, por causa de você pega a arrecadação total... Pela cidade ser menor, né? O número de habitantes, é. Você estava falando da arrecadação de Arraial. Cara, Arraial é pequeno, pelo que o dinheiro que está sendo recebido hoje. Eu não entendo... Arraial do Cabo tem 14 mil reais para investir por habitante. Por habitante. Araruama tem 7.800. Mas São Pedro é uma das... São Pedro 6 mil e alguma coisa. São Pedro e Araruama são as duas menores. As duas menores. Menores? Então, assim, menores. Por habitante. Por habitante. Investimento por habitante. Proporcional. Antiproporcional. É. Então, assim, uma vez eu conversei com um amigo que ele foi... Fala mais pertinho aí. Um amigo que ele foi deputado federal, constituinte... E ele perguntou qual era a arrecadação de São Pedro. E ele falou para mim, caramba, com essa arrecadação, se eu fosse prefeito de São Pedro, da aldeia, todo dia estaria no palácio, batendo na porta do governador, e na semana seguinte em Brasília, pedindo as emendas. A gente vai dar uma paradinha para o comercial, mas antes vamos dar aqui a riqueza desse programa, que é a participação, né? Muita gente participando, muita gente mesmo. Vamos lá. A Sueli Pereira, Sueli Pereira da Cruz, ela é lá de Tamoios, aqui na Mais, está acompanhando a gente. Vamos lá, GG Moura está fazendo uma pergunta para o Jefinho. GG Moura está perguntando, queria saber do Jefinho se ele está apoiando ainda a vereadora Mislene. Gostaria que ele explicasse o que aconteceu. Guarda aí a sua resposta, Jefinho, daqui a pouco. Sueli Pereira da Cruz está dando bom dia, parabenizando o programa.
Joelma Guimarães, bom dia, pastor Fabrício, bom dia, meninos, em especial meu amigo Rafael Garrido. A Cristal Costa, bom dia, um beijo um beijo grande para o Rafael Garrido. Ah, tá, um beijo bem, também especial. Tá bem na fita, manda para ela. Você tá grávida, tá esperando, um está esperando, né? Mais um... Ah, que legal. É, Ana Luísa Garrido Rocha Santoro, gostaria de saber a opinião sobre saneamento básico dos bairros. O Carlos Alberto Cardoso, ele está dizendo aqui, 29 meses correspondem a 60% de um governo. Dá sim para entender a que veio o governo e a sua visão de prioridade. O Edgar Bento está dizendo aqui, bom dia, se o governo estadual está mandando recurso, o governo municipal tem que recusar para poder gastar apenas seu recurso próprio? Qual o problema de convênios? Ele está fazendo aqui uma pergunta também. É, o problema não é o convênio, o problema é você não gastar o recurso próprio para entregar para a população. Também, o convênio é maravilhoso, quanto mais dinheiro vier para o município, melhor. Pô. Eu vou deixar vocês responderem depois do comercial todas essas perguntas aqui, tá? É, que ideia, tá? Que ideia está dizendo aqui que ideia está sempre atento a toda a política aldeense, sempre ligada na política aldeense da região. Que ideia. Obrigado, gente. Rafa Flar, Jackson Flar, 19, estou aqui participando, bom dia para vocês. José Luiz Barbosa, bom dia, parabéns pelo programa. Daqui a pouco a gente volta e a gente conclui essas perguntas que foram feitas aqui, a participação do público. Pode participar, que aqui você tem voz, tá bom? A gente já volta rapidinho, é um cafezinho, coisa rápida. A gente já volta com esse debate, bate-papo, essa consciência sobre São Pedro da Aldeia. Jovem TV, feita para você. Venha para Elbom. Somos os pioneiros de móveis rústicos e planejados na região. Desde 1996 na região dos lagos. Aqui você encontrará móveis de qualidade de todos os tipos e ambientes. E claro, com um atendimento de excelência. Na Elbom, você terá condições facilitadas para comprar o móvel que tanto sonhou. Podendo dividir em até 15 vezes suas compras. E no pagamento à vista, sempre encontrará o melhor preço. Qualidade no atendimento e facilidade no pagamento. É tudo de bom. Então, não perca tempo e venha para Elbom. Rodovia RJ 140, quilômetro 5, número 154. Telefone 2621-9629. Precisando de peças e acessórios para a sua embarcação? Aqui na Cabo Frio Náutica você encontra. Trabalhamos com várias marcas e modelos. Temos produtos em pronta entrega como motores, filtros, velas, óleos, entre outros. Faça-nos uma visita. Estamos localizados na rua José Rodrigues Póvoas, loja 1, Gamboa, Cabo Frio. Carioca e contemporânea, a AD Lifestyle está presente nos principais shoppings e praças do país. Há 35 anos no mercado de moda e mais de 70 lojas distribuídas por todo o território nacional. Considerando o ato de vestir como um estado de espírito, priorizamos a utilização de tecidos naturais que permitem liberdade aos movimentos e praticidade. AD Lifestyle, Rua Major Belegar, número 30, lojas 10 e 12, Centro, no Boulevard Canal. Telefones 22-2647-1757 e 99221-1337. E também no Shopping Parque Lagos, Rua Henrique Terra, número 1700, loja 22, Portinho. Telefones 22-2647-7450 e 99259-7407. Estamos de volta com o Talk Show dos Lagos.
participação muito interessante da população. Também acabou de me mandar uma mensagem aqui pelo Zap. Duas mensagens chegaram no Zap aqui. Depois a Ari vai colocar o Zap da TV para quem quiser mandar áudio, ou então o meu. Se você tem o Zap do Talk Show, que é o meu, pode mandar áudio para esse menino aqui. O Marcelo Cortez. Marcelo Cortez é uma das referências de comunicação, de assessoria jornalística, assessoria política. Eu tenho o Marcelo como uma referência para mim. E Marcelo tá mandando um abraço aqui pro Rafael Garrido. Gente boa demais. Gente boa, né? O cara, rapaz, eu aprendo, um abraço, Marcelo. Eu aprendo muito com o Marcelo. E ele tá dizendo aqui, antigamente ninguém dormia sem o Jô. Agora ninguém acorda sem o Fabrício, né? Todo dia tem que ter os gordinhos vão mandar no mundo, rapaz. Eu tenho falado isso. A gente vai dominar o mundo, o Marcelo. Aqui uma outra participação pelo Zap, tá? Eu nem fui lá no Facebook ainda, depois eu vou lá. Bom dia, pastor Fabrício. Jefinho é uma liderança política forte, que está sempre atuando aonde ninguém vê. Parabéns pelo programa. Aqui é o Jackson Vinícius do Balneário. Valeu, Jackson. Obrigado pela participação. Que ele está mandando aqui também. O canal do Nogueira. Bom dia, meu pastor. Parabéns pelo programa. Cada dia é melhor. Pergunta para Pedro Abreu o que ele acha de Carlinho do Filho ser vice-prefeito. Legal, boa pergunta, hein? Que ideia! Parabéns ao programa por dar espaço e voz à nova geração da política. Grande abraço ao sucesso e os convidados nesta caminhada tão difícil e importante. É o canal do Nogueira que fez essa pergunta para você aqui, o que acha do Carlinho do ser vice-prefeito. São Pedro está toda com a gente hoje aqui. Vamos lá, gente. Vamos agora, se alguém quiser responder, o Jefinho foi questionado pelo GG sobre o posicionamento dele com a vereadora Mislene. Eu quero saber que história é essa também de... a nossa querida Bia de Guga esteve aqui e Bia de Guga falou o seguinte: nós estamos conversando para compor, sim. Eu estou conversando com Paulo Santana e estou conversando com Pedro Abreu. E agora Pedro Abreu está aqui. Eu vou até trazer o Paulo Santana. Paulo Santana está vendo a gente também lá. Eu vou te convidar, Paulo. Pedro Abreu, depois eu quero saber essa história. Que negócio é esse que Bia falou que está compondo com você? Eleições 2024 pegando fogo em São Pedro, tá? Pegando fogo. Jefinho, tem uma indagação para você aí. Vamos lá, vamos responder. Primeiramente, mandar um abraço pro meu amigo GG, estudou comigo muitos anos, José Rascão. Mas GG também estudou com todo mundo. Meu amigo de infância. Estudei com Bia também, ela não lembra, mas ficou junto na mesma época. GG estudou com todo mundo. O que acontece? O que acontece, né? Eu apoio Mislene, né? Não é segredo para ninguém, mas eu não tenho nenhum tipo de relacionamento com o governo. Porque as pessoas associam pelo seguinte: como lá no passado, na campanha, eu estava muito ligado, né? Ativo, reunião, dia e noite, tal. Só que depois que a gente ganhou a eleição, eu nunca participei do governo. Só que eu apoio Mislene, e Mislene é o governo. O meu compromisso é com ela. Uma coisa é uma coisa, né? Outra coisa é outra coisa. Meu compromisso, deixar bem claro, porque as pessoas acabam ligando, porque me viram lá. Tem gente que eu encontrei hoje, por exemplo, o Diogo Padilha, uma liderança fortíssima, Campo Redondo, que trabalhou muito com a gente na campanha. Eu encontrei com ele depois de um ano, praticamente, e aí, como é que está o governo? As pessoas perguntam, porque ainda me ligam muito, porque eu estava muito diretamente ligado na campanha. Sim. Só que eu nunca fiz parte do governo, não. Só que eu apoio a Mislene. Mislene hoje é o governo. Só que eu tenho, o meu compromisso é com ela, respondendo o GG. Mas eu não tenho compromisso nenhum com o governo. Meu compromisso é com a vereadora Mislene. Sim, fechado. Está respondido o GG. E é uma indagação minha. Agora é minha indagação ao Pedro. Já botei ele na berlinda aqui. Porque a Bia de Guga revelou aqui, e inclusive o Felipe estava presente também, ouviu, o Felipe estava aqui comigo, ouviu que a Bia disse que não estava conversando nem compondo com o Chumbinho, mas sim que conversava com Paulo Santana e com Pedro Abreu. Será que ele pode revelar que conversa foi essa? Então, Fabrício, primeiro eu vou responder a pergunta do canal do Nogueira. Canal do Nogueira. Sobre Carlinho do Serviço. Eu acho que Carlindo é o político de São Pedro da Aldeia que tem uma grande participação na história da cidade. É um cara que tem carinho pela população, é aldeense, não só de história de vida, mas eu tenho certeza que é um cara que é apaixonado e continua com um amor muito grande por São Pedro. Então eu tenho certeza que se ele viesse a ser vice-prefeito, seria um cara que iria fazer o melhor e com muita atenção e carinho com cada um
da cidade. Então, se ele vier a ser vice-prefeito, eu não vejo como negativo, não. Tá? Positivo. Esse é meu ele ponto de vista cara, em relação a isso. É muito respeitado. Né? Respeitado, é um cara que é querido por muitas pessoas, né, em São Paulo. Tanto o doutor Iédio também, quanto o Rodolfo. Inclusive, eu estou tentando trazer o Iédio e o Rodolfo aqui. Acredito que qualquer um deles seria um grande vice-prefeito para a cidade. É, já em relação à questão da Bia, inclusive quero aproveitar o momento para mandar um abraço para ela. E eu acho a participação de todas as pessoas que querem fazer a diferença pela cidade, que querem participar da política com o objetivo de fazer o bem, de construir uma cidade melhor, importante. Acredito e considero muito que a gente não pode ir para uma eleição entre a cruz e a espada, entre A ou B, numa eleição polarizada. Vejo que a gente precisa ter opções, que a população, que o eleitorado precisa ter opções. Então a sua candidatura está firme ainda? Então assim, é o que eu falo, eu sou pré-candidato em 2024, certo? Entendeu? Então vejo que a participação é importante. Independente que a Bia seja candidata, o Chumbinho seja candidato, o Fábio seja candidato, o Paulo Santana seja candidato, a população, o eleitorado precisa ter opções, entendeu? Então assim, eu não anunciei minha pré-candidatura a cargo nenhum. É, em todos os momentos eu nunca falei que eu sou pré-candidato a cargo A, B ou C, tá? Sempre coloquei que eu sou sim pré-candidato, que se Deus nos der a capacidade de estar lá em 2024 disputando a eleição, nos der saúde, eu vou estar disputando a eleição. Você teve muito voto, né? Entendeu? Então, assim, a questão já da conversa, eu super me dou bem com o Guga, super me dou bem com o Bia. Então houve super, conversa. Super me dou bem com o Paulo Santana, super me dou bem com o Carlinho, super me dou bem com o doutor Iédio. Eu sou uma pessoa de diálogo e eu converso com as pessoas. Sim. A gente está há 1 ano e 3 meses da eleição, já puxando o assunto das eleições de 2024. Eu considero que toda eleição ela é muito difícil. Muito difícil. Nós temos 2 exemplos aí de reeleição. Uma foi em 2003, do Paulo Lobo, quando ganhou até do Carlindo, né? O Carlindo foi o segundo colocado. Foi uma eleição ali que a diferença foi de 5 mil votos. A gente tem outro exemplo, em 2015, quando Chumbinho, candidato à reeleição, ganhou da Elisângela, que foi a segunda colocada, por 3 mil votos. Então a gente observa que a diferença do primeiro para o segundo lugar vem diminuindo. E eu considero que a próxima eleição ela vai ser, sim, muito difícil. Mas vamos entendeu? Falar sobre isso. Então a gente tem que participar da eleição, dando opção para o eleitorado que vença o melhor. É, o tema é esse mesmo, eleições 2024, está aberto. Rafael, se você está querendo contribuir, vamos lá. Fala sempre pertinho. Sobre as eleições que estão bem próximas, né? Faltam um pouquinho mais de 1 ano, mas a eleição municipal ela já começa a pegar fogo. Eu considero que hoje o governo, o prefeito Fábio do Pastel, ele realmente tem uma boa aceitação popular. Só que existem forças políticas que tem forças no município, que se houver uma união, vai ter uma disputa eleitoral. Na eleição de 2016, Elisângela ela liderava as pesquisas ali no começo do ano, janeiro, fevereiro, e Chumbinho vinha logo atrás. Houve uma composição, uma união, é isso que eu também gosto de refletir, com Carlindo, Iédio e Paulo. Carlindo, Iédio e Carlindo e Paulo, historicamente, adversários na cidade. Essa união acabou não pegando bem. Eu acho que teve um efeito que favoreceu o lado do Chumbinho. Ele acabou ganhando a eleição com uma diferença, como o Pedro falou, muito pouca. E nessa eleição, agora de 24, eu acho que os candidatos a prefeito, eles têm que tomar um certo cuidado, porque a população, essa polarização Lula-Bolsonaro, despertou nas pessoas uma vontade de estudar mais política, de entender mais. Se politizar. De se politizar. E eu acho que vai acontecer um cenário em São Pedro que as pessoas elas têm que tomar um cuidado. O que o eleitor está pensando? Ontem eu vi posso abrir aqui um stories do doutor Serginho,
falando sobre a parte científica de uma campanha, de uma política. E eu acho que isso tem que acontecer em São Pedro. Profissionalizar realmente, ver o que, que a população está pensando. Concordo com você. De bairro a bairro, quais são o lado... Hoje toda a Secretaria Municipal tem que ter um setor de estatística. Lógico, tem que ter. Lógico. Tem que profissionalizar. Tem que ter. Entendeu? Tem que profissionalizar. Então é o que eu penso. Eu acho que São Pedro realmente precisa de um nome que vá. Porque o Fábio, vamos dizer que o Fábio seja reeleito. Ele só tem mais 4 anos, não pode ser mais candidato. A gente precisa de novos políticos. Eu acho que a sociedade, essa eleição de 2020 e de 2022, as pessoas que foram às urnas, ela... Olha, eu quero renovar o quadro, buscar novos caminhos. Isso é natural da política. Então, essa é o que eu penso para 24. Acho que está, ao mesmo tempo que está começando, está perto, eu acho que tem muita coisa para acontecer no cenário das articulações. Outro cenário que eu converso muito é a questão que está acontecendo muitas fusões e federações partidárias, né? E tem que ver... Porque, tem que observar isso. Observar isso, né? Tava, não sei se foi à frente a questão, acho que não foi, de uma questão de uma federação PSB, PDT e o Solidariedade, não foi à frente. Mas se isso tivesse acontecido, era muito forte. Nós fizemos um cálculo aqui em Cabo Frio, a eleição de 2024 ela vai ter o menor número de candidatos a vereador da história, por causa das federações. Diminuiu os números de partidos... E diminuiu o número de candidatos no partido. Acho que de 23 caiu para 18. Mas São Pedro são 10 vagas hoje na Câmara, é mais um, é 11. Então, o número de cadeiras é mais um. Então, a gente não, eu não estou dizendo o número de vereadores, não. Estou dizendo o número de candidatos no partido. Ah, sim, sim. É pastor, para o senhor ter uma comparação, em 2016, candidatos a vereador em São Pedro da Aldeia foram 2016 foram 196. 200. Em 2020, foram 315. Um aumento de mais de 34% de uma eleição para outra. A gente considera que para 2024 deve ser em torno de 165 para baixo. Para baixo. Vai cair 50% relativo a 2020 e vai cair em torno de 30%. Relativo a 2016. Sim. É mais voto para buscar na rua. 20% relativo a 2016. A gente fez um cálculo aqui. Realmente diminuiu o número de candidatos. Nós fizemos um cálculo Cabo Frio, contando que todos os partidos tenham 18 candidatos fechados. Porque vai ter partido que não vai ter. Porque assim, a questão da cota feminina é 30%. Então, se tiver 10 candidatos no partido, 3 têm que ser mulheres. Se tiver 18, 6 têm que ser mulheres. Então, assim. São 8 homens e 3 mulheres. 4. Quatro mulheres vão ter campanha. São 3 mulheres. É 3,5. Ela cai. 3,30. Então, assim, a gente vai ter uma eleição com muito pouco candidato a vereador comparando-se a outras. O que, que significa isso? Significa que nós teremos um grande elevo do número de votos do candidato. Vamos supor que Felipe Oliveira fez um trabalho e teve 300 votos. Se ele fizer o mesmo trabalho, ele vai ter 600 votos. Isso aí. Porque tem mais pessoas, menos candidato. Mais votos para buscar. Menos primo que é candidato. Vai rachar menos, vou te falar. É candidato, vai rachar menos. Eu vejo isso como um positivo, Fabrício. O microfone está aberto para você, você pode participar à vontade. Uma coisa importante que eu queria falar de 24, mas antes disso, só falar uma coisa importantíssima que Pedro não falou em relação à eleição de 2012 e 2016. Em 2012, Chumbinho teve 24 mil votos. Elisângela teve 17 mil. Em 2016, ele caiu 20 mil e pouco, né? O que, que eu quero dizer? Que na eleição seguinte, que a Elisângela veio também, ela manteve os 17 mil votos dela. Ele caiu. Ou seja, sabe o que, que é isso? É rejeição. Então, o que acontece? Nós temos um cenário que o primeiro colocado teve 15 mil votos agora, sim, o Fábio, né? E Bia teve 10 mil. Ou seja, os 10 mil dela, já é dela, ela tem. O que vai acontecer é que vai ter que brigar. Provavelmente o Fábio vai ter que brigar para poder conquistar mais a rua, mas ele vai perder porque agora ele é um prefeito de mandato e tem uma rejeição natural do mandato. Isso aí é inegável. Isso aconteceu com o Chumbinho também. Sim. E assim, a gente fez uma matéria... Fala pertinho no microfone. A gente fez uma matéria, pastor. Olha, eu disse que... Você canta também? Também. O Kari pediu para você cantar no tá bom. Programa ali. A gente fez uma matéria, a primeira matéria que a gente fez sobre... a campanha, a pré-campanha de Bia,
quando a gente começou a postar, o pessoal, não, ela vai ser candidata a vereadora, não vai ser, e não sei o quê, aquele, a campanha tá pequena e tudo mais. Aí o senhor chamou. Aqui teve uma visibilidade maior. Sim. Já teve uma movimentação. Eles pegaram o espaço e já, eles souberam aproveitar. Já teve uma movimentação grande nos grupos de WhatsApp. Sim. A gente conversa com as pessoas na rua e você vê que foi uma movimentação pequena. É. A informação, né, que a gente que acaba chegando pra gente, não sabe, a gente não sabe se é verídico, sim, porque chega de todos os lados, claro, é que o governo até então estava tranquilo. É, em relação a ano que vem. Sim. Mas com essa pequena movimentação já não está mais. Mas não pode estar. E tem, o que que eu vejo? O que que eu vejo? Na verdade, não foi nem uma pequena movimentação, uma pequena iniciativa que gerou uma grande movimentação. O que que eu vejo do um vento que me machou na que eu vejo do governo? Eu vejo ele governando, fazendo governabilidade e fazendo política nenhuma. Política nenhuma. E são duas coisas que tem que andar junto. É como se ele estivesse fazendo dever na escola, mas o dever de casa ele não está fazendo. É, tem uma, eu vou te interromper, mas é dentro do teu tema. Tem uma máxima na política, pelos cientistas políticos, que quando uma eleição acaba, zeram-se os votos. É, porque a gente costuma fazer matemática com a eleição passada. O Isaías Escolar fez essa matemática aqui. O que que ele fez? Qual foi a votação de Fábio? 15 mil. Qual foi a votação de Bia? 10 mil. E qual foi a votação de Stephanie? 9 mil. Teve mais alguém? Bruno? Paulo Santana, 2000, Bruno, 2500. Então, Isaías fez uma matemática, até deu um nó na cabeça do povo. Eu fiquei sabendo que o Isaías ficou brabo, o Fábio ficou brabo com a matemática que o Isaías fez. Isaías pegou, poxa, gente, é porque o Márcio disse que o prefeito ia ganhar de braçada. E o Isaías não. Aí ele pegou a matemática e fez. Bom, se o Fábio teve 15, a segunda teve 10, é isso mesmo, 15? A segunda teve 10, o terceiro teve 9 e outro tal. Então, assim, o Fábio tem 15 mil votos e tem esses votos a serem conquistados. Essa matemática não é desse jeito. É uma nova eleição. É uma nova eleição. Teve 15 mil pessoas que votaram em Fábio. Dessas 15 mil, todas vão votar de novo ou algumas não estão satisfeitas? Talvez aqui nessa mesa de debate tem pessoas que votaram em Fábio que não vão votar mais. Então a gente precisa avaliar essas coisas. Eu estou dando uma atrapalhada no debate. Agora, a eleição, se ela polarizar, quem leva vantagem? Se ela polarizar, se for dois nomes, quem leva vantagem? Olha só, o que eu considero. Respondam isso. O que eu considero é o seguinte. Tem várias questões que tem que ser analisadas aí. Eu só quero fazer você, uma consideração. Vocês estão aqui para isso, para falar. Só uma consideração. A eleição não vai polarizar. Então, estou falando se polarizar. O que eu acho lá é o seguinte. Olha só, eu vejo grupos falando para bolhas, correto? Gente tentando, ao invés de conquistar apoiadores, pagando por apoio. Verdade. Pagando por apoio. Eu acho que quem vai se sair melhor nessa próxima eleição, a minha opinião, é quem conseguir furar a bolha. Vocês estão, né? Aqui é a hora de falar, é agora. É quem conseguir furar a bolha. Porque eu vejo as pessoas discursando para elas mesmas, entendeu? Você faz uma palestrinha pro seu próprio grupo. É o que está acontecendo lá hoje. Verdade. As pessoas falam com elas mesmas e tal, e acham que estão abafando. E aí já tem aquele discurso de já ganhou. Aí você já financia. É, você já paga uma turminha ali para ficar te dando tapinha nas costas, para poder concordar com o que você diz. Justamente e acha assim. Que está tudo bem. E você não quer ouvir. E você não quer ouvir o que as pessoas realmente estão pensando sobre o seu governo, né? Não importa, o que importa é te dar o tapinha nas costas e amaciar o seu ego. O que eu vejo em São Pedro Odê é muito disso, tá? As pessoas estão ignorando a realidade. Então eu acho que tem muita gente de fora que gostaria de entrar. Eu acho que tem muita gente que está dentro e hoje... Não está lá? Muita gente está dentro. E fala bem e tal. Porque as pessoas realmente têm conta para poder pagar, elas não querem perder ali o emprego delas. Correto. Mas agora... quando chegar lá na frente, muita gente, eu acho que vai pular fora. Isso aconteceu na última eleição, né? Isso aí já é algo já que é inerente da política de São Pedro da Aldeia. Quando chega perto da eleição, que não pode mais exonerar, meu amigo, é muita gente que pula fora. Então, eu acho que isso aí, o cenário tende a acontecer isso também. E agora, a eleição de Búzios também teve isso aí. Se eu não me engano, Alexandre, o prefeito lá, ele foi eleito, acho, com 35% dos votos. Rachou muito, né? Se não acontecesse em São Pedro dessa vez, eu acho que a tendência é a oposição, se realmente se unir, ganhar. Assim, acredito, logicamente, que pode haver uma terceira via
E a gente vai ter que ver como é que o debate vai ser construído, como é que esses candidatos vão se relacionar com o eleitorado. Agora, eu repito, eu acho que vai se dar bem melhor, vai se dar melhor na eleição quem conseguir furar a sua própria bolha. Porque hoje, com o advento das redes sociais, você não precisa mais de puxa-saco para poder levar seu nome. Entendi. Você consegue chegar no smartphone ali e passar suas propostas direto para as pessoas. Você não precisa mais pagar gente para bandeirar. Sim. Você vai lá e faz uma propaganda e cai direto ali no celular da pessoa. Uma das então, mudanças da política, né? Então, é aí que muita gente não está sabendo lidar, né? Que é a tecnologia. Você vê as pessoas, elas não têm mais não têm uma equipe de marketing digital, elas não sabem lidar com esse tipo de prospecção, sim, com esse tipo de coisa. Eu acho que o político que está antenado, que reconhece essa mudança da realidade. Na verdade, isso aí não é só da política. Isso aí, as redes sociais vieram. Nós estamos vivendo um experimento social, né? É. Nós somos aí partícipes desse experimento social. É. As relações humanas, elas estão sendo transformadas com as redes sociais. Nós tivemos uma eleição agora. Ela tem algumas peculiaridades. Por exemplo, Arraial do Cabo teve 3 candidaturas fortes. São Pedro teve 3 candidaturas fortes. É. Arraial do Cabo foi primeiro, 1.000 votos para o segundo, 1.000 votos para o terceiro. A eleição lá foi apertada em 3 nomes. A gente teve 3 nomes fortes em São Pedro. Mas com relação às redes sociais, eu acho que o único que trabalhou isso bem na última campanha foi o Fábio do Pastel. Foi o Fábio. As demais candidaturas praticamente ignoraram essa questão. Comentar o que o Jefinho falou, que eu considero também que vai ser relevante para o cenário em 2024, é que hoje o governo não conta mais com o fator surpresa, né? O prefeito Fábio foi uma novidade na eleição de 2020 e contou muito com aquele voto útil. Como eu já comentei no passado aqui no programa, eu votei nele. Fábio era aquele o candidato que preenchia o anseio da população em relação à renovação, a um quadro novo na política, enfim. Então esse efeito novidade, surpresa, eu considero que ele não vai conseguir conquistar em 2024, porque o que Jefinho falou. Naturalmente, um governo traz o desgaste. Natural. Entendeu? Não estou falando nem rejeição, sim, não. Estou falando sobre o desgaste do mandato. Isso é natural. E o que o Felipe falou também em relação à bolha, quem furar a bolha realmente vai ter o poder de crescer e hidratar a campanha. E como o Felipe colocou, hoje não adianta você financiar apoiadores, fazer o famoso pixzinho ali da galera para ficar falando bem do governo, e você por trás da galera fazendo a gente duplo, entendeu? Tá puxando saco aqui, mas tá puxando o tapete atrás, entendeu? Então tem que ficar ligado em relação a isso. Então é o que eu digo, tem muita coisa para acontecer. Não considero que a eleição de São Pedro vai ficar polarizada. É importante para a democracia, é importante para a cidade, é importante para o eleitor que tenham opções de candidato. Claro, claro. Ponto. Imagina você, chega num restaurante e no restaurante só tem 2 opções. Um detalhe importante, porque eu fiz um levantamento, estou acompanhando a movimentação de Bia. Né? Na verdade, o microfone está aberto para você. O pessoal até brinca falando assim, Jefim, você foi o primeiro a postar alguma coisa séria. O que acontece? Você vê que a campanha de Bia, tem muita gente que não está analisando isso, ela está puxando muito esse lado da mulher na política. Em 2016, 40% da Câmara Aldeense era formada por mulheres. Hoje, só 10% é, que é vereador Mislene. Eram 4, inclusive a própria Bia, Leni, Claudinha e Mislene. Hoje, só 10% é. Então, você vê que ela está indo para um lado muito da mulher, que realmente, você pode perceber que na cidade, o fato da mulher estar tão ausente na política hoje é essa situação da cota de gênero. Tá caindo um monte de candidatura por causa disso. Prova disso é que nós somos 4 homens discutindo política. Prova disso. Verdade. E você vê que ela está puxando esse lado. Tá indo para um lado totalmente correto, positivo. E o pessoal está achando que ela... A movimentação, eu volto a dizer isso. A movimentação que ela fez foi mínima. E teve uma repercussão muito grande. Jefinho, te fazer uma pergunta. Você acha que essa repercussão da participação da Bia, que foi produtiva, eu achei o programa, eu acompanhei o programa, estava indo ao Rio, acompanhei o programa, achei uma participação muito boa. Você considera que ela falou para a bolha, para aquelas pessoas que movimentam política dentro da cidade, que o comentário ficou restrito a isso, a esse grupo de pessoas, ou ela falou para o macro? Porque assim, a gente está falando aqui, batendo um papo, e a gente em momento nenhum falou o nome de Chumbinho. A gente vai chegar ainda. Em momento nenhum a gente falou o nome de Chumbinho. Será que Chumbinho não está... Chumbinho, a gente tem que respeitar o nome dele no processo eleitoral, porque ele foi prefeito 8 anos.
independente da gente considerar, né? Se ele tem rejeição, se ele tem desgaste, se ele não tem aprovação da sociedade, ele foi prefeito em Torres. Vai ter aquela pessoa que mora no balneário, que não está antenada nos grupos, nos movimentos políticos ali. É, esse pessoal micro, tem. Esse pessoal que talvez vá, poxa, um Alaí aqui, que eu vou. É isso aí, é isso aí. É o Alaí aqui. A gente tem que conseguir. É o furar a bolha. Todos os nomes. Certeza. Tem um nome, por exemplo, que pode ser um nome que represente uma renovação. O nome fora da polarização ali dos políticos figurões. A Bia, por conta da trajetória política da família dela. O Fábio, por conta do mandato atual de prefeito. O Chumbinho, por ter sido 8 anos prefeito. E quem quer a mudança? E quem acredita no novo? E quem considera que pode ser feito diferente? E quem acredita que a gente não tem que olhar para trás, tem que olhar para frente? É, a primeira leitura que eu acho que tem que ser feita é o que a população está esperando de um próximo prefeito na cidade, né? Se a gente for analisar a questão de Cabo Frio, nas eleições suplementares a população escolheu o doutor Adriano porque queria uma mudança radical, né? Queria romper com a velha política. Velha política, eu não acredito muito nisso, mas agora queria romper com essa tal velha política aí e colocou o doutor Adriano. E o governo, as pessoas acharam que foi um desastre. E o que elas fizeram de opção na quarta-feira aqui? Então, não tem nada contra ele, mas agora. As pessoas consideram. Pô, isso aí talvez não seja nem culpa dele, mas talvez culpa do secretariado. E o que acontece? As pessoas depois, na hora de fazer a próxima escolha, escolher uma pessoa que em tese já tivesse ali uma bagagem de conhecimento, que já tivesse sido experimentado na questão de gestão e tal, e escolheram por uma pessoa o nome de Zé Bonifácio. Então, quer dizer, primeiro tem que entender quais são os anseios do eleitor para a próxima eleição, para poder saber também o que propõe, isso, como dialogar com essa, pastor, população. Quero te ouvir, Rafael. Pastor, eu sou uma pessoa muito curiosa, né? Muito curiosa, e qualquer coisa assim que está movimentando assim algum assunto no município, eu gosto sempre de procurar saber a opinião de outras pessoas para depois a gente fazer análise e ter uma opinião formada. Entrando assim um pouco no que o Jefinho estava falando, é impressionante, cara, a falta de representatividade da Câmara Municipal. Eu respeito muito alguns vereadores ali, admiro o trabalho na rua. A gente critica o ser político. O debate, entendeu? A política como um todo. Sim. Eu lembro que quando teve a CPI no governo do Chumbinho, tinha aquela movimentação, aquela participação que começou, né, a internet. Hoje eu estou vendo muito frio. Muito frio. Não é ser oposição, não é criticar o governo, não é isso, mas é trazer assuntos de relevância da cidade. Entendeu? Que impacte a cidade. Impacte, isso, exatamente. Porque se a gente for fazer um histórico, muitos políticos hoje estão lá em cima, que são deputados estaduais, deputados federais, senadores, começou de baixo. Começou vereador, começou secretário. E é o que eu assim, é um sentimento que eu tenho depois também de conversar com algumas pessoas e perguntar na rua o que acha da Câmara. Né? Não estou falando aqui de vereador A, B ou C, não. Até porque tem vereadores ali que trabalham muito. Trabalham muito. Eu posso fazer aqui um sinal positivo. Eu nunca vi a Rua do Fogo receber tanto benefício. Isso aí é uma coisa que eu vi tá acontecendo, entendeu? Sim. Em termos de iluminação, em termos de da patrol. É a presença do vereador. A presença do vereador. O Rua do Fogo ficou o último mandato, depois do falecimento do vereador Guerreiro. O Rua do Fogo ficou quase 4 anos sem um representante. E agora, com um representante, a gente já começa a ver algumas coisas diferentes. O Balneário é o que eu falo muito. O Balneário é um bairro com bastante eleitorado, é um bairro grande. Pega ali Parque dos Meninos, a divisa ali com Praia Linda. E quem anda ali sabe que o Balneário e Praia Linda tem um histórico ali de ter problemas. Entendeu? E eu acho que a classe política local ali, eles têm que refletir. E, de repente, falta um representante local ali. Hoje o Balneário não tem um vereador eleito. É da Praia Linda até o Botafogo, só tem um vereador, que é o Márcio, exato, da Rua do Fogo. Exato. O Márcio pode ser bom, pode ser ruim, depende da atuação dele, né? Sim. E assim, essa falta de representatividade na questão do debate político, isso é uma coisa que eu observo.
Você acha que a Câmara Municipal tá se comportando com uma subserviência? O que, que eu estou querendo dizer? Isso é um fenômeno que acontece nas cidades. Uhum. As câmaras municipais acham que são subservientes ao executivo e não são, gente. São poderes independentes. Se uma câmara municipal ela se comportar como subserviente, essa câmara municipal ela pode destruir a democracia. Sim, verdade. É necessário que a câmara municipal chame os secretários para audiência. Cobre dos secretários, cobre do prefeito, exatamente, dos órgãos públicos da cidade. O que a população faz? Pega o seu representante, porque a gente não vota em lei, né? Sim, a gente vota em representante. Sim. Pega o seu representante e diz para ele, ó, você vai representar as nossas dores, os nossos anseios, as nossas limitações, a nossa geografia, a nossa bandeira, você vai nos representar. Você é a nossa consciência lá dentro. Aí quando chega lá, eles se comportam subservientes, é uma traição ao povo. Essa é a minha opinião. Eu não estou falando exatamente de São Pedro. Eu estou falando do comportamento das câmaras. De modo geral. Eu vou fazer dar um exemplo aqui, a questão da empresa Enel de energia. A Câmara, ela tem esse poder de se movimentar para chamar o representante da Enel, para ver o que está acontecendo, picos de energia, na região como um todo, a Arraial também sofre muito com isso, é constante, São Pedro da Aldeia, teve agora, esse mês até que não, mas mês passado, era picos de energia 3-4 vezes ao dia, e bairros bem próximos ao centro, entendeu? O que eu vejo hoje aí, você falou com relação a um comportamento que tem acontecido aí, dos poderes executivos da região dos Lagos, né? E eu concordo contigo. O que eu vejo hoje é que estão transformando o poder executivo numa verdadeira máquina de moer político, de destroçar novas lideranças. Porque se você começa a despontar, fazer um trabalho ali, por mais que você não tenha nenhum interesse eleitoral, né? Acontece ali forças que a gente não sabe de onde vem, e começam a atrapalhar seu trabalho. Você tenta, de repente, uma liberação do espaço público para poder estar fazendo um evento, você não obtém resposta, ou então não há essa liberação. Então, quer dizer, eles têm pessoas transformando o poder executivo em verdadeiras máquinas de moer político. Entendeu? E eu vejo que as câmaras municipais têm sofrido com isso também. O vereador, hoje, ele fica um pouco refém do poder executivo. Né? Que tem ali todo recurso e tal, financeiro, e tem o poder de executar, e acaba colocando o vereador numa situação muito complicada. Por omissão do vereador, meu amigo. O vereador tem poder de atuação suficiente para não baixar a guarda para o executivo. A fiscalização é o primordial por parte do vereador. Sim. Se ele abaixa a cabeça, é porque ele está sendo omisso. Sim. Eu vou precisar dar uma paradinha por causa da previsão do tempo, a gente já volta, continua com esse tema sobre a Câmara Municipal. Vamos colocar a previsão do tempo, a gente já volta aí, queridos. Dentro desse mesmo tema. Olá, Cabo Frio! Olá, amigas e amigos da Jovem TV! Segue a previsão do tempo do projeto Costa do Sol de Defesa Civil para hoje, quarta-feira, já 31 de maio. O tempo se mantém instável devido à atuação de um sistema de baixa pressão atmosférica estabelecido sobre o oceano, e o céu varia entre nublado e encoberto, com 90% de previsão de chuva a qualquer hora. A previsão pluviométrica está em 18 milímetros. A temperatura máxima prevista para hoje é de 25 graus e a mínima de 18 graus. A umidade relativa do ar está com máxima prevista de 97% e mínima de 78%. Atenção, construção civil e galera da vela. Vento nordeste a 22 km por hora, com rajadas de 38 km por hora, mudando para noroeste durante a madrugada. E a intensidade máxima prevista para o dia é de 41 km por hora, das 20 às 22 horas. Portanto, mantido o aviso de vento moderado para hoje a partir do fim da manhã e vento forte à noite, com ventos de até 41 km por hora com rajadas, ok? O pôr do sol se dará às 17 horas e 10 minutos. Lua crescente com 86% de visibilidade. Ondas nas praias. Praia do Forte e Iperó batendo ondas de 1 metro, Unamar com 1,10 m. Em Búzios, Jeribá com 1,40 m, Tucuns com 1,50 m. Em Arraial do Cabo, Praia Grande com 1,70 m e Figueira com 1,80 m.
para os amigos da pesca e do turismo náutico, ondas nas ilhas de passeio de sul em Cabo Frio, papagaios e comprida com 1,80m e pargos com 1,70m, em búzios feia com 1,30m e branca com 1,40m, em Arraial do Cabo, Ilha do Cabo Frio com 2m, a mar aberto, ondas também de sul, com 2,20m a 2,40m, portanto, atenção para mar agitado, temperatura do mar 23 graus e raios UV com índice 5, que é moderado. Um forte abraço a todos, uma excelente quarta-feira e fiquem com Deus. Estamos de volta com o mais querido das manhãs da região dos Lagos, o Talk Show dos Lagos, uma participação enorme aqui. Marcelinho está dizendo que chegou a vez da mulher, né? Ele é o presidente do PMB, Partido da Mulher Brasileira, e disse que a Bia de Guga já entendeu essa visão, já pegou essa visão. E parece que eu vi uma foto aí, o presidente do PMB lá de São Pedro, é o Kiko Lauro, acho que é Kiko Lauro, se eu estiver enganado. Kiko de Lauro, né? Ele já está conversando com a Bia de Guga. Até porque, se é Partido da Mulher Brasileira, vai ter que colar com a Bia de Guga, né? Essa é a minha opinião. Gente, então vamos voltar ao debate da Câmara Será Municipal. Será que só vai ter a Bia como candidata a prefeita? Não, é. Se aparecer outra, vai ter que... Né? O Partido da Mulher Brasileira vai encostar numa mulher, né? Essa é a minha opinião. Marcelinho, obrigado pela sua participação, tá? Obrigadão. Aqui está pegando fogo, aqui está tendo um debate na TV e está tendo outro debate aqui na participação. Os bastidores. Nos bastidores aqui, o debate está pegando fogo também, porque vocês estão apimentando aqui e o pessoal está debatendo lá também em casa. Gente, e aí? Vamos continuar esse debate da Câmara Municipal? Continue opinando. Vocês falaram coisas interessantes aqui no intervalo. Vamos ver se tem coragem de falar agora. Quero mandar um abraço aqui para o meu amigo Stefano Lessa. Stefano Lessa Siqueira, né? Mandou mensagem aqui, mandando um abraço pra ele aqui. Stefano, que é amigo aqui de todo mundo. Stefano foi candidato? Esse? Não. Ah, é um tá. amigo ah, nosso lá. Mandar, uma, de bola. Mandar um abração também pro Daniel Barreto, né? Nosso amigo aí. E... Flamenguista. E o Daniel que tá aqui vendo nos bastidores aqui. É ele mesmo, ah, é. Daqui a pouco você vai ele sumiu aí, mas ele tá assistindo lá fora. Ele tá assistindo ali na... É, o na problema sala. Dele é não saber torcer. É, não, esse é o problema dele, né? Esse é o problema de 50 milhões de brasileiros, né? No caminho, eu virei pra Daniel e falei, Daniel, vou fazer uma surpresa pra você hoje. Eu tenho que ir pra fisioterapia daqui a pouco, né? Que eu operei o joelho. Eu vou pedir licença, vou sair e vou falar que você vai ficar no meu lugar. Ele tá doido, rapaz. Surpresa é essa, não quero não. Por isso que ele nem veio pra cá. Ele vem tá pra lá, cá, fora. Tá lá fora. Lá. Mas tá comentando aqui, tá no zap aqui. Tá. Vem pra cá, Daniel. Vem pra cá, Brasil. É, olha só, a questão ela é muito mais profunda do que a gente imagina. Os vereadores fazem muitas promessas, formam grupos. E quando há uma eleição pra vereador, gente, é mais difícil que uma eleição pra presidente, tá? É uma mais difícil que dificílima. É mais difícil de todas. Aí o vereador, ele entra. A primeira coisa que se tem em mente é o seguinte: vamos compor com o governo. Eu estou falando que eu ouvi essa conversa essa semana, tá? Sim. Eu ouvi essa conversa, não vou falar quem. Fala, gente, não dá para ficar fora do governo. A gente tem que ficar com quem vai ganhar. Então, assim, qual é a ideia que se tem na classe política da nossa região? Vereador ganha, cola com o governo para receber as benesses. Colocar o grupo, empregabilidade, empresa, carro alugado, caminhão, aquela coisa toda que vocês sabem. Inclusive tem uma denúncia, tá? Eu estou falando aqui de uma denúncia que foi feita pela nossa rádio Juarez Volotão, dizendo que o prefeito Fábio do Pastel está distribuindo muitas portarias, muitos presentes para os vereadores. Não sou eu que estou falando, é uma denúncia. Eu vou pedir a nossa gloriosa Ari Viana para pegar essa denúncia no site Nossa Rádio. Tá lá, falando sobre isso aí. Agora, se é verdade ou não, é o governo que tem que se defender ou não, né? Então, é porque a gente está enriquecendo o nosso tema aqui. As câmaras municipais acabam ficando sem independência. Porque, por exemplo, o amigo do Felipe, o Fábio Valente, fez um vídeo ontem, ele mostrou a câmara fechada porque os vereadores estavam todos na frente, estavam todos no Museu do Sal. Fecharam uma casa para poder prestigiar a inauguração. Totalmente isso, errado. Isso não pode, não, gente. Isso é só aconteceu, né? Inclusive, então, eu estou falando que no horário, né? Mandar um abraço para o Fábio Valente, que está prestigiando o programa, está acompanhando aí o nosso debate. Com certeza. Obrigado, tá? Obrigado, GG. A
Márcio Oliveira. Não, e assim, tá todo mundo acompanhando outra a gente coisa, e elevando e outra coisa que é importante. Outra coisa, né, que foi bom você ter tocado no assunto. Outra coisa que eu tô falando para a cidade de São Pedro. Enquanto eu estiver vivo, eu vou trabalhar para diminuir essas diferenças, esses ciclos de ódio. Eu só vou sossegar enquanto eu ver Fábio Valente e Felipe se abraçando, se perdoando e acabando essa briga. Enquanto eu estiver vivo, eu vou trabalhar para acabar essa briga. Só, tá? O amor vai vencer. Eu sou testemunha. Tá na participação ao vivo para vocês lá. Ao vivo. Eu já vi os dois conversando, inclusive relembrando o passado. Valente comentando que Felipe que o ajudou a construir, não, eu quero acabar com essa a briga. Montar a página Reais São Pedro. Felipe falando que Valente o ajudou em outra situação. Gente, não tem nada contra ninguém, amigos. Não. Eu por mim, esse assunto não, nem... Os dois têm coração. Não tem nada contra ninguém, não. É. Não, eu já trabalhei, eu conversei com o Vitor Macega, conversei muito, ele esteve aqui comigo. Vitor, você tem que mudar essa opinião sua, esse jeito, essas brigas precisam acabar. A gente pode ter divergência política, a gente pode não concordar com nada do que o outro fala. Isso é um direito constitucional. Mas as brigas, a animosidade, os ataques, ah, eu vou bater, vou brigar, eu vou para a justiça, chega. A cidade não pode. Então eu estou aqui dizendo, eu só vou sossegar quando eu ver Felipe e Valente se abraçando. Pode, Felipe não precisa concordar com nada que Fábio Valente faça e nem Fábio Valente concordar com Felipe. Mas esse abraço tem que acontecer. Mas o convite para os dois participarem juntos. Chega de mim. Eu vou botar Fábio Valente, vou botar Vitor Macega, eu vou colocar Felipe, a gente vai acabar com essas brigas. Não, aí você tem um terceiro aí que, é quem é? Que não desce. Não, mas vai ter que ter, um abraço. Felipe e Valente eu considero, mas tem um terceiro. Não, aí você que... já está criando já um outro ciclo. Que eu não quero. Outra briga. Outra gente, vamos voltar ao assunto que a gente estava lá. Vamos voltar ao assunto que a gente estava lá. A gente precisa acabar com os ataques pessoais. A pessoalidade, olha só. Faz um corte aí. Pessoalidade fora do debate, ok? É isso aí. Pessoalidade fora do debate. O que a gente debate são ideias e atitudes políticas. Exatamente. Vida pessoal fora do debate. Isso não cabe na ética de uma política séria de uma cidade. Então, Felipe Oliveira e Fábio Valente, eu quero e eu peço que vocês encerrem essa briga e se abracem. Pode se divergirem politicamente. Mas o coração de vocês precisa esvaziar-se de sentimentos ruins. Esse é o meu pedido a vocês. Rodrigo, Rafael, para a gente mudar o assunto, você falando sobre a Câmara Municipal. E é um pedido, pegando um pouquinho do que você está falando, um pedido que eu acho que é importante também para a eleição de 24. Não ter essa divergência política, sim. Mas sem ataques pessoais. Sim. Eu acho que tem que engrandecer o debate. Sim. Não empobrecer, né? Mas sobre a Câmara, é o que eu falei, Fabrício. Eu tenho essa opinião, converso com muitas pessoas que também têm a mesma opinião. Falta um debate político ali e uma questão de representatividade. Qual nota você daria para a atuação da Câmara Municipal hoje de São Pedro? 5. Pô, é muito baixa. Nota 5. Que isso? Eu não vou... Se eu dou 6 ou 8, é que eu estou considerando regular, que há representatividade ou prova, regular. 10 é na prova, né, Jeff? É que ele é excelente. Mas eu considero nota 5. E a sua nota, Felipe? Para a atuação da Câmara Municipal? Geral, né? A gente falou geral. É complicado, né? Porque cada vereador ali tem uma forma de atuar. Então, tem assim, geral. Geral, é. A Câmara, a Casa. Bom, eu acho que a Câmara, em alguns momentos, está deixando a desejar mesmo com relação ao que a sociedade espera dela. Tá, eu vejo vereadores ali se esforçando e tal para fazer alguma coisa. Eu acho que tem um problema também que muitos deles não conseguem mostrar para a população o que eles têm tentado pelo menos fazer, mas eu acho que deixa a desejar alguns pontos, sim. Então, se eu pudesse dar a nota aí, nota 6. Acho que tem muito a melhorar. Melhorou um pouquinho. E você? Vou fazer uma pergunta, Rafael. Pode fazer. Qual foi a melhor composição de Câmara? A passada ou essa? Eu não considero nem a passada. Aqui eu vi, foi a questão que era Zezinho, vereador, Robinho. Foi uma câmara que havia o debate, o pau quebrava. O pau quebrava. Eu considero que, assim, De 2013 a 2016. Pelo que eu sempre acompanhei, eu nunca vi um vereador com uma atuação realmente exemplar em São Pedro. Como a gente estava conversando aqui no final diante de ter o clima, né? Uhum.
tem vereadores que fazem o trabalho de assessores do prefeito e são omissos em diversos pontos, entendeu? E a gente tem que entender que essa não é a real função do vereador, né? Mas quem sou eu para julgar? Então, hoje eu falo para você que se eu fosse dar uma nota, eu daria nota 6. É, melhorou um pouquinho. A de Rafael foi dura. Nota 5. Agora vamos ouvir a opinião do. Mas 5 para 6 não muda muita coisa, não. Não muita coisa, não. Um pontinhozinho para dar uma equilibrada. Um 6 já. Só para passar na. Seja azul, prova, né? Só para passar raspando. Sim, né? Mas... positivo. É, passar raspando. Felipe, agora, qual foi a nota de Felipe? 6. 6, né? Nem vi. Pastor, Felipe tem forte liderança na Câmara, né? Felipe trabalha para 3 ou 4 vereadores lá na parte de marketing. Mas problema para Felipe aí. Na lógica. Assim, não tem como ele dar nota 6. É isso, não. Dá uma 8, né? É. Não. Teve mais perguntas para ele. Mas é porque tem uns que eu considero muito bons e outros nem equilibrou, tanto. Né? E você, Jefinho? Pastor, a minha nota para a Câmara seria nota 7. Só que o problema da política, o maior problema para mim... é que inventaram o tal do governo e o tal da oposição. Onde é que fica a população nisso daí? Esse é o maior problema da política. Enquanto eu não sei quem é que inventou governo e oposição. Porque quando você está no governo, você bota uma venda no olho e bate palma para tudo que está fazendo, seja certo ou seja errado. E quando você está numa oposição totalmente descontrolada, o que você está fazendo certo é aquele tal do vale tudo, sim, sim, para poder... afundar. Então, enquanto existir para mim a política, enquanto existir tal de governo e tal de oposição, quem se prejudica vai ser sempre a população. Não existe vereador com mandato independente, né, Jefinho? É sempre ou pro lado da oposição ou pro lado da situação. Não tem nenhum vereador que trabalhe de forma independente. Ele não se coloca como independente. Ele não isso se é sente. Prejudicial demais. Esse é o problema. O que eu vejo ali é alguém, quando começa a se botar independente, é para poder ganhar um benefício. Depois, quando ganha um benefício. A gente tem que falar também sobre essa questão do benefício, o pastor Fabrício, que às vezes eu fico pensando sobre isso. E eu, sinceramente, considero que os bons são maioria. Assim, eu vejo a participação de algumas pessoas na política e eu considero que realmente ela tem um propósito ali de fazer o bem, entendeu? Eu vejo, cara, às vezes que algumas situações e você vai buscar, por exemplo, um trabalho na iniciativa privada, você vai ter muito mais remuneração do que talvez se você for trabalhar na administração pública. E aí você fala muito em benefício. Eu falo assim para você, uma questão pessoal, tá? Pastor Fabrício, eu sou apaixonado por política, eu amo minha cidade de São Pedro da Aldeia, eu faço política por gosto. É uma coisa prazerosa. É o que eu realmente gosto de fazer. Agora, se eu fosse talvez pensar de uma forma racional, por benefício ou por vantagem, Jefinho, teria me dedicado o tempo que eu me dedico à política no dia a dia, desses anos para cá, por exemplo, a fazer um estudo e passar num concurso público. Entendeu? Qualquer um tem capacidade de estudar e ter um resultado melhor, maior, talvez, se for pensar em questão de benefício e de vantagem, do que seguir por um caminho político. Nós estamos aqui, eu falo para você por mim, eu não quero um emprego, eu quero trabalho, eu quero compromisso de mostrar resultado, eu quero ter a oportunidade de deixar um legado, de transformar um propósito em resultado, entendeu? Tenho certeza que o Felipe também não está lá, por exemplo, atuando com o vereador Márcio, porque ele entende que ali eu tenho uma nomeação e que a partir dessa nomeação minha vida está resolvida. Pelo contrário, talvez ele tenha mais problema, mais dor de cabeça, mais estresse do que se ele tivesse menos dinheiro. Uma questão pessoal. É. E a gente sabe que a política é dedicação ao outro, ao compromisso de buscar melhorar a vida das pessoas, de fazer a diferença. Então, assim, muito se fala em benefício, em vantagem, mas pô, será que realmente é um benefício? Será que realmente é uma vantagem? Agora, benefício e vantagem é o cara ficar recebendo o pixizinho para ficar puxando o saco, falando, elogiando o tempo todo em grupo, em internet, claramente mostrando que está sendo prestigiado ali com vantagem. E engana-se quem acha que passa despercebido, né, Jeff? E são esses... O cara vai bater no ombro, vai falar e tal, mas sabe... E são esses que levam a política para o outro lado. Tentando levar lado pessoal. Por interesse próprio, não no interesse do coletivo. Isso aí que o Pedro falou... Falou tudo. Eu considero que algumas pessoas, elas nasceram predestinadas.
destinada no seguinte sentido. Eu estou na política por opção, porque já eu passei em concurso público, em 3 concursos públicos, quando eu tinha 19 para 20 anos de idade, né? E hoje eu estou aí, eu poderia já ter feito outros concursos já, estar trabalhando, capacidade para isso eu tenho, mas eu resolvi dedicar parte do meu tempo agora, parte da minha vida, para estar fazendo um bem ao outro, né? Para poder estar tentando devolver um pouquinho do que a vida já me deu já. E eu acho que tem pessoas que nascem predestinadas a esse tipo de coisa, porque eu fico muito feliz quando eu consigo estar fazendo bem para outra pessoa, e eu acredito que os colegas aqui também, porque a gente convive junto lá e a gente vê a felicidade quando um colega aqui está tentando fazer alguma coisa e tal, e consegue, às vezes um o outro consegue ajudar, adiantar alguma coisa. Então eu me alegro muito com a felicidade do outro. Então esse é um dos motivos de eu estar na política. Porque se fosse realmente por questão financeira, eu estava passando longe. O maior prazer que eu tenho em participar da política, de gostar da política, é a questão de você conseguir ajudar o próximo e você ver aquele reconhecimento. Pô, eu consegui ajudar aquela pessoa, conseguir mudar a vida daquela pessoa e sempre pro bem, né? Pro melhor. É, eu acho que a política, ela transforma vidas. Ela transforma a parte financeira de uma cidade, um bom gestor. Ela transforma aquele cara que antes vendia o seu pastel no carrinho, ele abriu o comércio dele. E é isso que eu considero na política, transformador de vidas. Tem que saber dignidade das pessoas, né? O que tem que saber se separar, né? Dentro disso aí que Rafael e Felipe falaram, até o próprio Pedro, tem que saber se separar lá na cidade, pastor, é o seguinte, a gente torce muito para que o governo dê certo. Porque se der certo, a gente como população vai estar bem. Sim. É porque naquele meio ali, é o que Pedro acabou de falar. Aquele que recebe aquele Pix Casa bate no ombro, não agrega em nada para a cidade e nem para quem. Exatamente. Nem pro político. Ele leva a coisa pro lado pessoal. É isso que está acontecendo ali. Esse não é mas o nosso caso. Mas isso tem em toda a cidade, essa praga. Isso precisa ser separado. Esse problema tem em toda a cidade. Esse bolou no pão. A gente tem 2 minutos para terminar o programa. Cada um dos 4 é só isso que vai fazer, senão não vai dar tempo. Vai escolher um cidadão aldeense para você fazer uma homenagem. Alguém que você considere que merece uma moção de aplauso do programa Talk Show. Então vai escolher uma vovó, um vovô, um tio, um dono de mercearia, um jogador de futebol, um atleta, um ativista social. Cada um tem o direito de escolher agora uma pessoa. Começando por Pedro, porque eu sei que já pela posição do microfone, ele já sabe quem ele vai homenagear. Pastor, eu não fujo de polêmica e nunca do meu posicionamento. Então eu vou, seguindo essa linha, quero dar uma moção de aplausos por Marcos Mala. Marcos que é um dinossauro da política aldeense, cara participativo, amado por uns, odiado por outros, mas respeitado. Mas quando por a gente todos. É odiado por uns, é sinal que nós estamos incomodando. Então, Marcos Mala, um abraço. Homenageado aqui. Grande Mali. Carinhosamente a galera chama Talk ele. Show dos Lagos, dá uma moção de aplauso a Marcos Mala como uma figura relevante no município de São Pedro Aldeia. Quem é o próximo? Se eu pudesse, a primeira pessoa que veio na minha cabeça aqui, eu falei assim, poxa, uma pessoa que todo mundo gosta e que a gente só vê fazendo bem. Eu pensei no meu amigo, o ex-vereador Zeco. Né? Ele. Que é uma pessoa muito querida lá na cidade e que está sempre tentando fazer o bem para as pessoas, prestigiando as pessoas. Então, Zeco, a minha moção de aplauso aí vai para você, meu amigo. Talk Show dos Lagos, homenageando o ex-vereador Zeco. Homenagem do Felipe Oliveira. Boa. Zeco, moção de aplauso para você. Rafael Garrido. A minha moção de aplausos vai pro Márcio Oliveira, do canal do Surdinho. É um amigo que eu tenho já de muito tempo, sempre me orientando muito. Ele é um cara que eu considero muito inteligente e eu gosto muito dele. Então, minha moção de aplausos vai para ele. E, antes de mais, agradecer aqui pela participação aqui no Talk Show. Obrigado pelo convite, me senti muito honrado. Sempre, vai voltar sempre. Estamos juntos. E agradecer a todos aqui e a equipe. Um abraço. Parte do debate. Márcio Oliveira sendo homenageado aqui no Talk Show dos Lagos, moção de aplauso dada pelo Rafael Garrido. E o último, Jefinho, São Pedro Online, sua homenagem para qual cidadão aldeense? Pastor, a minha homenagem vai para uma pessoa anônima, mas que faz um trabalho excepcional. Não vai ser mais anônimo depois de hoje. Isso, Fabrícia de Praia Linda faz um trabalho social assim como eu, em cima de alimentos não perecíveis. Então ajuda muita gente, totalmente anônima.
Então a minha homenagem vai para Fabrícia de Praia Linda. Fabrícia de Praia Linda, além de ter um nome lindo, Fabrícia é homenageada pelo Jefinho, moção de aplauso do Talk Show, pelo trabalho digno que você faz aí na Praia Linda. Eu vou tirar uma foto dos quatro, a gente vai fazer um corte e a gente vai mandar essa homenagem aos quatro homenageados. Pode ficar, ter certeza que eles, se eles não estão vendo, eles vão receber essa homenagem de vocês. Até amanhã, amanhã é quinta-feira, amanhã estará conosco o vereador Adeir Novaes, de Tamoios, está organizando o Festival de Camarão em Tamoios, e também a advogada Daniela Vitoretti. E na sexta-feira estará conosco o deputado estadual, doutor Serginho, estará conosco aqui finalizando a semana. Beijão, a gente agora vai para o Instagram, vou botar um monte de foto lá, vamos botar um monte de homenagem no Instagram. Até amanhã, se Deus quiser. Beijão.